Nós somos vasculhar os teus prémios, queres ver? Bora. Olá, Herman. Tantos anos de profissão, nós não podíamos deixar de, hoje que estás aí sentado, vir-nos homenagear. E para isso, que tal descobrimos quantos prémios é que já recebeste ao longo de toda a tua carreira? Que estão aqui atrás. E como são tantos e tão diversos sobre tantas áreas em que tu tão bem te movimentas, se calhar o melhor era descobrir como é que eras em pequenino. E para isso, adivinha quem é que nós temos aqui? Sim, esta é a verdadeira surpresa. Aqui está uma pessoa que me vai contar tudo sobre quando tu eras pequenino. O Herman era assim um traquina danado. Muito malandreco. Gostava já de provocar as vizinhas, as pessoas do prédio. E então, quando começou a dizer as primeiras palavras, a única coisa que ele sabia dizer de mais feio era xixi, cocó, cocó, xixi. Era muito brincalhão. Depois mais crescidinho, quando tinha 4 anos, começou a fazer gracinhas e animava muito os professores e os colegas. E depois em casa, quando tínhamos visitas, vinha ter comigo: mamãe, queres que eu vá distrair as visitas? E eu começava a dançar à espanhola e fazia, representava, dizia umas quadras muito engraçadas que nós não tínhamos ensinado. E quando ele saiu de casa, aos 19 anos, foi um grande desgosto que eu tive. Tive a minha primeira depressão. Porque ele disse: olha, eu gosto imenso de estar com vocês, gosto muito de vocês. Mas pronto, cheguei a uma altura em que tenho que ter a minha privacidade, não é? Ele já tinha uma namorada e depois ficava lá em casa a estudar, até às 2. Um belo estudo! E eu não dormia a pensar o que é que se passaria na sala onde eles estavam a estudar. É uma célebre frase que era sua: não havia necessidade. Ah, isso é quando ele começou a dizer assim umas coisinhas mais picantes. Naquela altura ainda era muito feio, agora já não é. Toda a gente fala em sexo, toda a gente diz coisas horríveis. Agora dedicou-se ao espetáculo ao vivo para parar um pouco a televisão e começou a ter um sucesso estrondoso. Tem sido. O Herman é daquelas pessoas que nasceu para ter sucesso. E depois ele está sozinho no palco, eu sou arquétipo, evidentemente. E fala de tudo, e diverte, e conta anedotas, e fala da sua vida, e toca. E fala muito da mãe, que eu já assisti a espetáculo. E então imita a mãe, mas a caricatura, não é? Porque eu não tenho aquela voz, acho eu. Não. Eu espero bem que não. O Herman não tem. Não, eu espero que não. E agora, depois destes anos todos a assistir, já pensa, ainda bem que ele não foi engenheiro? Sim, sim, porque engenheiros há muitos. Ele agora está sentadinho ali ao pé da Marta. Diga lá, de mãe para filho, o que é que lhe tem que dizer? Olha, meu filho, gosto muito de ti. Muito. Foste o segundo amor da minha vida, como sabes. Primeiro foi o teu pai. Depois planeámos-te, porque foste planeado, porque eu queria que nascesses na primavera. E tive a grande alegria de nasceres no dia de São José. E assim, o Herman é um grande artista que todos nós amamos de coração, mas Herman, tens aqui uma bela rival, que a tua mãe é um doce. Muito obrigada. E parabéns pelo filho. Muito obrigada. Um prazer. Beijinhos, Herman. Prazer. Tchau, beijinho. Isto é muito curioso porque, de primeiro, agradeço-lhe imenso esta promoção aos espetáculos, que foi ótima. Mas realmente ela diverte-se imenso nos espetáculos e então faz coisas giríssimas, que é puxa pelo público. Sim, canta e vá, vem então. Palmas! Sim! O que é giríssimo. Mas o que é notável, e isto é muito importante para as senhoras de 70 anos que me sejam ouvidas. Por várias razões desagradáveis que eu não gostava de não precisar de recordar, aquela fase de 2002, 2003, 2004 foi tão violenta que desaguou numa depressão em 2006, fortíssima, tão forte que eu cheguei a agosto e pensei que a minha mãe não ia chegar ao fim do ano.
Não imaginas como estava, uma coisa impressionante. Foi abaixo. E, claro, cancelei imediatamente as férias, mobilizámos todos os meus amigos e tudo à volta dela e tal. E fugimos do Algarve nesse agosto para que ela se tratasse em condições. E quando parecia que há 70 e tal anos, 70 e tal, se calhar isto agora só tem um caminho descendente, ela começa a renascer com o fênix. Mas a renascer de dia para dia. Isto é importante para as senhoras que acham que não há nada. Já estou de 70, não vale a pena, não vale a pena pensar em mim, nem arranjar, nem pentear, não vale sempre a pena, em qualquer idade, em qualquer.